E aqui final de jogo, 6-1, Real Cirino em cima dos Trintões, com o jogador Elisvan, que acaba de fazer o último gol da partida. Elisvan, tá virando uma especialidade sua esse chute fora da área. Eu me aperfeiçoei muito chute, peguei bem da grande área do jeito do último jogo, graças a Deus, foi gol de novo. Muita emoção aí por essa vitória? Muita emoção, e eu fiz uma homenagem pro Paulinho de novo, mostrei pra torcida a camisa do Paulinho aí, que com fé em Deus nós vamos ganhar esse título, confiando no Paulinho. Muita saudade do Paulinho? Muita saudade. Tá bom, obrigado. Do Mato, análise dessa vitória de 6-1 do Cirino pra cima do time do Trintões. É, foi bom o jogo, a gente, todo mundo se empenhou. Um objetivo só, de só é mais uma vitória, graças a Deus conseguimos. Tá bom, obrigado. O árbitro Gerger Adriano, um jogo fácil de ser conduzido? Fácil, fácil. Algumas reclamações por parte dos jogadores, mas é aquela história, né? O time tá perdendo, esquenta a cabeça, tem que achar um culpado, mas eu tô em plena consciência do meu trabalho, não comprometi em nada a partida, eu acho que o resultado foi justo. Expulsão do camisa 10 dos Trintões, Cambalacho, o que é que ele fez? Solou. É, maldosamente o jogador, não visou em momento alguma bola. É, eu achei a jogada de alto risco, né? Poderia até ter quebrado o pé do rapaz. Então não tinha que advertir com o cartão amarelo, não. Vermelho direto. Tá bom, obrigado, Jair. Jair Adriano fazendo uma análise do seu trabalho como apitador desse jogo. Goleirão Zé Paulo, dos Trintões. Zé Paulo, numa tarde de nada, deu certo pros Trintões, hein? Felizmente hoje deu tudo errado. Acabamos saindo aí com a derrota e uma goleada aí. Acabamos errando bastante e tomamos gol besta. Alguns gols, inclusive, falha coletiva, hein? Exatamente, é um grupo que não treina junto. Mas é isso aí, agora é levantar a cabeça e trabalhar, quem sabe, pro próximo aí, tá Paulo, de volta. O primeiro gol que ocasionou o pênalti, você acha que bateu cabeça ele com o zagueiro Adejane? A bola é do Adejane, você pediu pra ele sair e aí você acabou cometendo o pênalti. Foi, eu vi que tava pra mim, eu esperei ele fazer a proteção no atacante, ele não fez, o cara chegou, antecipou e eu acabei fazendo o pênalti. Saiu um pouco cabisbaixo hoje, hein? Felizmente é isso, futebol é isso. Hoje acabei saindo derrotado. Está à disposição dos Trintões se precisar novamente em outros campeonatos? Estou à disposição, sim. Se precisar de mim, estarei aí de volta. Tá bom, obrigado. Goleiro Zé Paulo dos Trintões avaliando essa derrota. 6-1, hein, goleada na segunda fase da Copa Cidade. Os Trintões estão eliminados. O Cirino segue na competição. Treina no Biguelê. Biguelê, por favor. Biguelê, para fazer aqui um comentário dessa derrota, Biguelê. 6-1. É, né? Faz parte do jogo, as condições do jogo. Nós estávamos bem na partida. Erramos por duas vezes. Mas faz parte do futebol. Miguel, eu vi alguma falha coletiva ali do time, principalmente nos três primeiros gols do Real Cirino. O time bateu cabeça, inclusive no primeiro gol ali, o goleiro e o Adejane acabaram tendo uma confusão ali de comunicação e ocasionou, inclusive, o pênalti que começava ali a tarde trágica dos Trintões. É, mas faz parte do jogo, isso acontece com os profissionais, imagina com os amadorismos. Mas tá bom, tá de parabéns o Trintões, aliás, o Cirino pela vitória. Segundo gol, você ficou chateado ali no gol do Cirino, você chegou a questionar, inclusive, o bandeirinha aqui do teu lado, o Eduardo. O segundo gol, Zé Neto, claramente impedido. O primeiro, o pênalti foi claríssimo. O segundo gol, eu tenho certeza absoluta que eu tava na linha da grande área, tava totalmente impedido, o jogador passa. Mas faz parte do jogo. É um rapaz. Como é que você avalia aí essa trajetória dos Trintões na Copa Cidade, perdendo esse jogo decisivo contra o Real Cirino da maneira que perdeu? É, os Trintões vão fazer uma reciclagem para ver se melhora os Trintões. Os Trintões, quando eram os Trintões mesmo, aqui era nós e acabou. Mas faz parte, a juventude está chegando, a gente está envelhecendo, mas. Você diria que os Trintões precisam se reinventar para os próximos campeonatos? Com certeza, né? Tá bom. Obrigado. Adejane. Faltou comunicação ali no primeiro gol, que ocasionou o pênalti para o Real Cirino. Comunicação entre você e o goleiro Zé Paulo? Não. A bola era tua, ele disse para você sair? Ah, ele só pediu para mim sair, que a bola era dele. Aí eu simplesmente parei, e aí ele já tava correndo para a bola, e não sei o que foi que aconteceu, que ele deu uma parada num passo que ele deu, parou, já sabe. O cara chegou, o cara rápido, ele foi e fez o pênalti em cima do cara. Veja, analisa de que maneira a postura do teu time... É, num jogo decisivo como esse, levando uma goleada de 6-1. Zé Neto, nós pecamos aí no primeiro tempo, nós jogamos bem, pecamos no segundo. Segundo tempo, nós jogamos sempre, marcando bem, o primeiro tempo marcamos bem todo, o jogo todo, o primeiro tempo, o segundo tempo. Aí pronto, desesperou. O lateral foi pra frente, não voltou mais. E aí a zaga... Eu vi algumas falhas coletivas do time. A zaga jogando só sem cobertura, já sabe. Porque tem dois jogadores rápidos que o Cirino tem. Pessoal perdendo bola ali no meio.
uma falha de uma bola que nós perdemos bem na frente, no ataque, praticamente dentro do gol deles. Nós perdemos a bola e o cara já botou a bola na frente, e o cara muito rápido para acompanhar. A dupla de ataque ali do Cirino deu muito trabalho. Não, eu falei o seguinte, eu comentei antes do jogo, eu falei, olha, se nós perdermos, nós vamos perder com um time bom e outro. Candidato ao final do campeonato, talvez campeão mesmo, porque eles têm dois jogadores aí. Você colocaria como um sério favorito agora ao título, Cirino? Cirino é um sério favorito ao título, porque eles têm um jogador aí de nome mesmo, jogador que pra marcar é complicado. A genialidade não pesou ainda não? Não, tá dando pra sobressair. A questão é porque é o seguinte, quando joga só, você não pode, numa zaga, você não pode jogar só. E uns caras que tem qualidade, você viu. Dois caras corredor, um zagueiro fica só, já sabe, ele ganhou a bola do zagueiro, já botou a bola no outro, o outro já tá sozinho, já fez o gol e pronto. Fica só o zagueiro e o goleiro, já sabe, é lona mesmo, não tem jeito. Tá à disposição dos trintões para próximos campeonatos? Zé Neto, tô à disposição pelo seguinte, porque eu gosto de estar onde eu tô me sentindo bem. Aqui eu tô me sentindo bem, eu me sinto à vontade aqui. E tá, pra mim tá bom, eu vou continuar. Se ele quiser ainda, eu tô aqui à disposição. Bom, obrigado. Experiente zagueira Dejane falando aqui pra Eldorado FM, Paulo Portal, Elesbão. Bom dia, a gente tá no trabalho, cobertura desse jogo da Copa Cidade de Elesbão Veloso. Concluído aqui o zagueirão Lávio. Lávio que manda tudo ali atrás, reclama, chama a atenção da galera. E a vitória veio no final de goleada, hein, Flávio? É, não era o placar que a gente esperava, mas como o nosso time foi competente nas conclusões, graças a Deus foi um bom resultado pra gente. Como é que você viu? Valeu o puxão de orelha, principalmente naquela parada técnica que teve. Eu vi ali você à beira do gramado, chamando a atenção. Vamos lá, pessoal, que é hora da gente, a gente dá pra vencer esse jogo. Você chamava a atenção dizendo que o time deles estava criando algumas jogadas, e o time de vocês estava pensando dessa maneira para marcar, e depois daquele puxão de orelha, tudo deu certo. É verdade, um jogo da importância desse como hoje, a gente não pode entrar em campo de cabeça baixa e esperar o adversário vir para cima não. Quem quer ganhar tem que ir para cima e concluir. Claro, se o Cirino mantiver essa postura na semifinal, dá para chegar à decisão? O intuito da gente é esse, e aí se a gente manter a regularidade dos jogos assim, com certeza a gente vai passar. Tá feliz aí nesse time do Cirino? Feliz, pela primeira vez o time me acolheu bem, estou feliz aqui. Aproveita para saber como é que foi o contato, a viabilidade para você vir atuar aqui em Elesbão, especialmente no Cirino. Eu já tinha participado de outros campeonatos, aí fui embora para outra cidade, estou morando lá praticamente no Ceará. Aí o meu amigo Ferreira fez a ligação para mim, convidou, eu fechei para vir para cá. Tá bom, obrigado, zagueirão Flávio. Tássio, essa dupla de ataque do Cirino tá dando trabalho, hein, rapaz? Hoje você deixou mais dois, o Geone 3, enfim, tá fazendo história. É verdade. Graças a Deus, eu e o Marro Gione estamos acertando. Quando eu não estou presente, tem o Ferreira. Quando tem o Ferreira, tem o Mike chegando de trás. E graças a Deus está dando certo, né? Vamos ver o que vai dar agora no próximo jogo. E agora, para essa semifinal, está criando que expectativa no próximo sábado já contra o Projog? Vai ser boa, cara. Um bom adversário. Não é porque nós ganhamos deles de 5-0. Não sei se foi 5-0, 5-2, não estou lembrado bem. É outro jogo. É outra guerra. O time do Projov é um time muito bom, muito jogador, tem jogador de qualidade. Os três que vêm de Valença, que é o Jean, o Vander Clayton e o Carlos, são uns ótimos atletas. Infelizmente o Zezé não vai poder jogar, que se jogar será melhor mesmo. A levantar a torcida, um cara que joga bem, meu amigo, meu parceiro, como os outros todos. Você tá inativo no momento, tá jogando? Não, tá complicado, tá com um probleminha lá, mas nós estamos caçando meio, mesmo eu mesmo, os outros jogadores estão caçando meio de resolver o problema dele. Mas é dificilmente ele joga, mas eu queria que ele tivesse no jogo, né? Para o clássico ser mais bonito. Mas... Tá, você tá pensando aí de artilharia? Não. Acho que a diferencial do nosso time é isso aí, cara. Meu pensamento não é artilharia, que se vier, é consequência do resultado. O pensamento nosso é de chegar na final e poder fazer outra final aqui dentro. Para você, representa o quê? Está de bem com a torcida do Cirino? Inclusive, no primeiro gol, foi o gol de pênalti, você foi lá, inclusive, cumprimentou a galera? É verdade, cara. O primeiro ano que eu joguei aqui foi no Bar de Fátima. Algumas pessoas não me receberam bem. Aí no outro ano eu já vim pro Cirino, me acolheram. Pra mim é um time do coração. Ele tá em casa. Time do coração. Se eu parar, eu tô pensando em parar nesse ano de jogar. Ah, por quê, homem? É, trabalhando muito. Aí se eu parar, eu vou parar no Cirino. Acho que vai fechar com chave de ouro. Com certeza, nem que não seja campeão você nada. Sabe, essa parada seria bom com o título, talvez pra você, né? É, com certeza, ia ser melhor, mas se não for, mas mesmo assim é a torcida do coração. Agora claro. Você com o Geone tá em sintonia ali, né? Três gols que eu vi e jogadas trabalhadas entre você e o Geone. É, com certeza, cara. A gente já joga junto na seleção de Valença.
E toda vez que a gente joga junto, a gente se completa, um completa o outro, né? Você dedica essa vitória, estupenda por sinal, 6-1, pra alguém especial? Eu dedico, cara, é pro Paulinho. É pra mim, eu perdi um irmão. Eu dedico especialmente pra ele. Inclusive, tava reclamando do horário do jogo também, homem. Mas o horário tem que ser aquele, tá? 3:30, tava quente pra caralho, cara. Eu nem almoçar, eu não almocei. Então eu joguei sem almoçar. Tá bom, obrigado. Obrigado. O Bigalê já falou para o Dourado FM, ele já analisou essa derrota dos Trintões. A gente vai chegando aqui. Tachinho, por favor, Tachinho. Dá para falar algo sobre essa derrota dos Trintões? É, parceiro, aí complicada a zaga nossa. Falhou um pouco aí no começo do jogo, aí abalou o time todo. Aí, aquilo complicou tudo, Tachinho? Principalmente o primeiro gol. Nosso time estava concentrado, jogando bem, tocando passe de bola certinho, chegando no gol. Mas aquele primeiro gol ali desconcentrou o time. A bola pouco chegou em você também, né, Tachinho? E eu se machuquei logo no começo. Tá jogando sacrifício? Sacrifício. Que foi? Joelho e tornozelo. Nossa. Primeiro lance. Ué, Tachinho, de repente, é pensar para próximos campeonatos se continua os Trintões? Como é que é? Não, já tô conversando com o menino aqui. No próximo ano eu vou para outro time, que vai. Não dá mais não. Tá saindo? Tô saindo. Tá certo. Obrigado, Tachinho. Grande atacante aí dos Trintões. Aqui no vestiário do Real Cirino. Enquanto isso, a Rural tá tocando lá fora, hein? Enquanto isso, a Rural, não sei quem é que tá colocando a Rural, mas tá tocando. Jôsso, uma tarde boa pro Real Cirino, hein? Essa vitória. Tarde boa. E goleada, hein? E goleada. Pra ver o grupo forte aí, ó. Os caras falando que dois jogadores fazem diferença e provou que não faz. Uhum. Que nosso grupo é forte. Tamo aí pra somar. E agora, essa semifinal quanto pra jogos? É, se dedicar, pôr a cabeça que cada jogo que passa, a gente tem que superar mais. Falar em superação, você tem se superado ali atrás, hein? Tá se dando bem ali atrás. Apesar de você não ter essa característica defensiva, é um jogador ali mais que atua mais pelo meio, mas tá fazendo um bom papel ali atrás. É, cara, pra ajudar o grupo, a gente faz tudo. Supera, joga no sacrifício, e é isso aí, quer chegar à final. Deus, muita gente dedicando essa vitória ao Paulinho. O Paulinho tá sendo o pensamento de vocês. Toda hora, cara. Toda hora. Dá pra ver quando tem uma falta assim naquela meia-lua, a gente pensa nele. Pensa nele, que aquela falta só dava ele. Tá bom, obrigado, viu? Obrigado, jogador Jôsso, aqui do Real Cirino também falando. Jerry, o Jerry também entrou no decorrer do jogo. Jerry, análise que você faz dessa vitória do teu time do Real Cirino, se classificando agora pra semifinal da Copa Cidade. Olha, é um objetivo que a gente procurou a adquirir, graças a Deus conseguimos a vaga para a semifinal. E nosso time está de parabéns, porque entramos com garra, conseguimos vencer. E agora vamos partir para a semifinal agora, para ganhar e ir para essa final. Já a idade começou a pesar, você já fica lá no banco de boa, sem problema nenhum. Como é que tá esse grupo do Real Cirino? Ninguém fica com cara feia porque está no banco de reserva? Não, eu acho que quando chega a hora você tem que ter consciência, né? Porque chegou meia hora e outro, o Marquinhos no jogo anterior que jogou contra o Pós-Jogo, jogou muito bem. Molecada nova tem que jogar. Tem que jogar, sim. Então o time do Cirino é isso, é um grupo. Então se é um grupo, do banco também, eu vou procurar ajudar da melhor maneira possível. Aliás, ali no banco vocês conversam, você, o Nato, o Ronaldo Aderbal também dá contribuição, como é que é? Todo mundo conversa? Sem dúvida, nosso time inteiro conversa, tanto os mais experientes como a molecada nova, pra poder ter um objetivo só, que é a vitória. Então tá funcionando e graças a Deus vamos continuar assim, vamos continuar para chegar até essa final, para oferecer pro Paulinho. E essa vitória é especialmente para ele, cara, que onde ele estiver, ele tá vendo. Dedicado sempre pra ele, sem dúvida nenhuma, cara, a gente teve uma grande perda no nosso time, o Paulinho, sem dúvida, nossa, todo cadeira. Mundo conhecia como era o futebol do Paulinho, e essa vitória é dedicada a ele. Tá bom, obrigado, treinador Nato Madeira. Enquanto isso, a Rural tá tocando aí, né? Quem foi que arrumou a Rural, rapaz? Quem é que tá botando a Rural ali fora? Rapaz, Nato Madeira, agora mais calmo, ó, a Rural toca lá fora. Agora mais calmo, dá pra falar um pouco dessa vitória maiúscula do teu time sobre os Trintões? Rapaz, nós estamos aí, o time não tá. O time é o seguinte, o time tá mais ou menos, não tá melhor porque nós não estamos treinando junto e vem em conta. Nós passamos 8 dias, 15 dias sem jogar, um mês. E complica. Aí complica, né? Aí complica as coisas, mas graças a Deus tá bom o time. E essa vitória nós estamos garantindo toda a vida para o Palim. E com fé em Deus nós vamos chegar à final para dar o grid de campeão. E para semifinal contra o Projogos, como é que tem que ter essa pegada aí? Tem que ter essa pegada aqui, mais dura do que essa aqui. Essa pegada dura, pegada que a gente não pode deixar de pegar e fazer toda a marcação individual, tudo. Gostou do que viu hoje? Gostei, o jogo foi bom.
Mas precisou ter puxão de orelha, né, Nata? No começo o Cirino estava cochilando. Não, no começo precisou ter puxão de areia, que a gente pensou que o time estava lento, né? O menino ainda estava tudo dormindo, mas graças a Deus acordou e nós estamos lá de parabéns. Tá bom, obrigado, Nata Madeira. Aqui com o grande Cambalacho. Cambalacho, esse grande jogador dos Trintões, para mim, um dos destaques desse campeonato, dessa Copa Cidade. Mas hoje nada deu certo pro time de vocês, hein? É, hoje nós erramos onde não podia errar. Nosso time, felizmente, errou muito atrás, mas perdeu todo mundo. Isso acontece, é futebol. É levantar a cabeça e ir pro próximo, que talvez pode dar certo. O time se abateu depois de virar o primeiro tempo perdendo de 2-0, Cambalacho. Eu vi também erros de marcação, erros coletivos do time de vocês. Tudo isso pode ter pesado. Lógico, onde nós erramos foi atrás. Depois você vai olhar pro time deles, o time deles não fez um gol trabalhado em cima da nossa zaga. Uhum. Foi vacilo nosso, erro de marcação, mas acontece. Quando não é o dia, foi o dia deles e graças a Deus ficaram classificados. Você chegou chateado, inclusive foi expulso. Como é que foi o lance da expulsão? Ah, eu fui antecipar a bola, mas só que pra mim eu enxerguei em três falando, mas acertou o árbitro, não vou querer chorar não, que expulsão qualquer um vai expulso. Ficou de cabeça inchada depois que saiu, inclusive eu vi você um pouco reclamando. Reclamou da postura do time, do resultado, como é que foi? Resultado até não, cara, eu acho que é mais força de vontade, nós temos jogadores. Faltou que... comprometimento, na tua opinião? Eu acho que faltou, porque tem nosso time não queimando, mas tem jogadores que é molecagem, não dá pra jogar bola não, futebol, principalmente campeonato, se for pelada, qualquer um joga, mas campeonato é quem tem capacidade pra jogar, não é qualquer um que vai entrar no campo, mas eu vou jogar no campeonato, não, isso não existe não. À disposição do time para outros campeonatos, como é que, ou você vai pensar como é que é? Não, eu vou ver aí. Quem tá cheio jogou a toalha, tá cheio disso no remédio. Eu vou esperar aí, ninguém pode dizer. Analisar. É, eu vou analisar. Tá bom, obrigado. Cambalacho, grande jogador dos Trintões, avaliando esse resultado, uma derrota por 6-1, o time se despede da Copa Cidade, perdeu aqui com o Fabinho. Fabinho, Trintões eliminado do campeonato, hein? E perdendo de goleada. Foi devido a algumas falhas que nosso time tivemos. Dois desfalques. Muito bom, menino viajou, Tesoura de Ouro. E o outro, o Milu. Um rapaz que jogava na cabeça de área, volante ali, também não veio. O time desconcentrou um pouco, mas pegou dois gols no primeiro tempo ali, que acabou desconcentrando a turma toda. E... Aliás, eu vi o setor defensivo batendo cabeça naquele primeiro gol. Bola do zagueiro Adejane, o Zé Paulo disse, é minha... E aí ele acabou naquele primeiro gol. Uhum. Era todo Adejane já estava preparado para chutar a bola. O Zé Paulo, o goleiro, deixa. Quando o goleiro diz deixa, o zagueiro tem que atender o goleiro. O goleiro é a voz maior. Ele deixou. Aí ele não foi, aí complicou nada, tudo. Complicou, aí tchuf, um gol. Aí o outro gol também de vacilo demais. O menino de Valença lá, o menino ficou. Geone ou o Tarso? O Tarso, ficou nas costas do lateralzinho, o lateralzinho bobão, não viu, prestei atenção, pô, pegou sozinho, aí ficou fácil. Uhum. Aí pronto, desconcentrou o time. No segundo gol, o treinador Biguelê reclamou de impedimento, eu particularmente não vi. Como é que você traduz pra gente que formulou, você viu alguma coisa? Rapaz, foi, porque ele vinha caminhando voltando, né? Uhum. Ele vinha caminhando voltando. No mesmo tempo, quando ele vinha caminhando e voltando, meio que ele vai bater na mesma hora, ele tem na mesma linha, é impedimento. Tá, que ele já vem voltando. Aí o Bandeirinha, acho que não viu, não entendeu que isso é impedimento, aí... O que é que te trouxe pros Trintões? Porque nos outros campeonatos você viu você jogando na pissarra, se eu não estiver enganado. E os Trintões, agora você tá envergando a camisa dele. Como é que foi? É porque, assim, chega um tempo que não a gente... Não foi na pissarra por quê, homem? Não, porque a pissarra é o seguinte, joguemos lá, foi o time que joguei muitos anos, mas não deu assim porque a gente tem que mudar um pouco, aí eu achei como mudar, me convidaram pra... Não foi problema nenhum, não. Não, graças a Deus, são tudo minha turma lá, amigo. Qualquer coisa, jogo lá de novo. Tá bom, obrigado, Fabinho. Falando aqui, aí o Dourado FM, ao Portela Esbono. Enquanto isso, a Rural tá tocando aqui fora, né? Enquanto isso, a Rural tá tocando aqui. Quem que tá colocando a Rural? A Rural tá tocando. A Rural aqui. Quem que tá tocando a Rural aí? Quem que tá tocando a Rural? É o Zara Cruz. Gordinho Comercial Santa Helena, o mais conhecido. Conseguiu a Rural e tá colocando aí. Mas rapaz, apesar de você quase não conseguia falar com você pra passar essa Rural aí, mas consegui. Você tá botando a Rural em homenagem a quem? Homenagem ao Cirino. O Tritões. Agora todo time que perder você vai botar a Rural. Com certeza. Fazer zoada. Tá bom, obrigado. Aqui, Ronaldo. Cirino, vence por 6-1, está na semifinal da Copa Cidade.
É, Zé Neto, nós entramos em campo, certo? Não, achando que era superior ao outro time. Entramos com humildade, certo? Sabendo que era um jogo difícil. O que vocês conversaram antes do jogo, na pré-eleição? Conversamos que hoje começava o campeonato pra gente, certo? Não tinha nada ganho. Apesar do placar do jogo anterior, o São Pacaelasco, hoje é um novo jogo. Sabemos que o Trintões é um time bom, é experiente. Então, o jogo de 5 jogadores deu câmbio no nosso time. Um jogo de 5 jogadores da câmbio, isso quer dizer que o time jogou. Deu o que tinha que dar. Então, agora, sabe, depois do ataque do Cirino, faz história, é infernal, hein? Nosso time foi feliz, né? Na contratação dos quatro respostas, certo? Não resta dúvida que o nosso jogador faz a diferença. Nós temos um elenco bom, o Cirino hoje tem uma base boa, mas os quatro jogadores que vêm de Valença são faz a diferença realmente. Então, Ronaldo, ainda há pouco eu estava conversando em relação aos veteranos do time, você, o Jerry. E eu, como é, Jerry? A idade pesou, você já fica lá no banco, ninguém fica com a cara feia, não. Não, galera, de jeito nenhum. A gente tem que dar espaço para essa molecada. Lá no banco, realmente, vocês mais experientes conversam com o técnico da Madeira, tudo união, como é que é? Exatamente, como o Jerry falou, ao contrário da gente ficar queimando o que estão começando, eu e o Jerry, a gente pede para que bote eles, certo? E a gente dá força para eles, acredita neles, para que eles desenvolvam. Então, eu e o Jerry, a gente trabalha para que cada dia eles fiquem mais encorajados e faça um bom jogo. Ronaldo, para concluir, você dedica essa vitória estupenda, por sinal, de goleada do teu time sobre os Trintões? Rapaz, é um bom time dos Trintões, de que se passar. Realmente, é um jogo de 6-1, realmente foi uma goleada. Isso não significa dizer que os Trintões não jogou. Isso só valorizou mais a nossa vitória, que foi um jogo duro. Não foi, apesar de ter sido 6-1... Tem tradição, tem camisa. Exatamente, né? O time já foi várias vezes campeão. Várias vezes campeão era Zonense, não significa um time bom. Então, só valorizou o nosso trabalho. Você dedica a vitória para alguém? Rapaz... tanto a sua fala, mano, o Paulinho, hoje, a nossa participação no campeonato é dedicada toda ao Paulinho. Tanto faz, todo jogo nosso é dedicado a ele, cara. Tudo a ele. Valeu, obrigado, Janeto.